O futuro dói, né? Thank you.
flow like water, so I'm going mainstream. No. Cheguei só pra dar um quê? Bom, você pega, vai, melhor. Não dá pra apertar. Ui, pula! Agora eu desço.
Não, vai, saia! Vem pra cá! Pronto! Não, não! Vai, meu Deus! Vai, pula! Pula! Ah, lá, você me puxa pra trás. Tá, vamos mais rápido lá. Vai, puxa, puxa, puxa! Pronto. Já pula! Calma! Não! Calma, menino! Você não tá esperando por isso! Que isso? Vai, vai você! Vai! Você tá bagunçando! Vai lá na frente! Vai! Não, vai! Nada! Bom! Pula! Não, não me não! Não! Vai, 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 Lara! Vai lá, filho, menino! Ui! Vai, vai, vindo! Ah, é mais fácil! Ih! Vai! Ih, esse quer ser difícil. Ah! Ué? Ah não, é que você saiu do botão, não pode sair do botão. Opa, opa. Vai lá, um só. Ah não! Ah não, não, calma! Não, volta, volta! Eu não vi que tinha buraco! Eu não vi o buraco! Vai! Ah! Vem! Vamos, você me empurrou! Ah, me empurrou! Bora, vamos, volta! Tá me empurrando, vai. Sai correndo. Vai lá, vem pra cima, pra cima, pra cima, pra cima, pra cima. Ah, Lara. Você parou, é pra cima, menina. Olha lá, tem que ser mais rápido lá. Cara, você fica bugando aqui. Sacanagem. Olha lá, pequenininha. Pula lá. Você me jogou! Oh, você me jogou! Na hora que você subiu ali. Você me empurrou. Pronto. Vai. Ding, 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 ding. Bah, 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 bah.